amigo telespectadores. Então essa galera aqui é o grupo Snapo de Cobra, a galera do Grêmio Santo Afonso, mais o nosso amigo aqui. Vamos fazer uma pequena apresentação pra turma aí.
Olha, agora nós vamos cantar um carimbó que nós fizemos quando o Cléo resolveu se casar. Foi. Depois de 10 anos de namoro, ele resolveu casar. E lá no abade, nós reunidos os amigos, nós resolvemos fazer uma música pra ele. Sol maior, maestro. Não é os amigos da Bavária, os amigos do... Os amigos do carimbó, das andanças. Areia do ar em cima. Você vai conhecer um pouquinho dele. Querias, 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 mas não te dou. Olha que voz maravilhosa. Agora você vai ver outra voz sensacional, que é a do Nelson. Quen, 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 quen. Ela é a mesma quen, quen. Aqui o Chepão, o segurador de microfone. Má, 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 má. E na zabumba, Denilson. Denilson na zabumba. Bem. Só bem. Agora vamos aqui comigo na piscina. Sai, sai. Yeah.
corno, eu vou fazer a apresentação. Gravando! One, two, three, gravando! Tá gravando? Hoje, dia 4 de janeiro de 2008. É verdade. Bacon da Amazônia! Porra, o cara não consegue nem abrir o olho que eu pedi aqui. Meu amigo Tim Maia, hoje em dia professor Cléo, escravo. Meu amigo Dinei, bora, escravo, de Alcantins, onde será? Eu vou peidar. Meu amigo Prado, morador de Florianópolis agora. Vila Ponte. Meu amigo professor Edilberto. E meu irmão Nélio. Nós fizemos parte assim de uma década muito especial, a década de ouro, né? Tinha camisa, não tinha outro. De novo. Eu sou o Nelson e é rodeado de bastante amigos. E agora nós vamos cantar agora. O que é o carimbó? Alguma coisa assim? Não, vem dizer pra mim. Vem dizer pra mim. É pra ti, não é pra mim. É homenagem ao Pladinho. Ele peidou, viu? Eu? Foi ele. Tem três dedos na boca. Sim, gostou. Vem dizer pra mim. Vem dizer pra mim. Na frente, né? Agora. Vem dizer pra mim. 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 Toda posição novo, coisa do bacanismo. Então vem. Ele estudou muito. Agora em latim. Então vem. Chibaia não morreu. Apodreceu. Dizendo que seu amor era só meu.
caras e das palavras quando a gente amar. É, mas eu de nem escapou da como era aquela cassina interna. Foi depois do Zé Pereira, como foi lá? Da guia não, mano. Não, da guia. Não, até era namorado do Zé Pereira, verdade. Fala, fala a verdade. Depois do seu namorado, sabe? Depois do corte. Vai novo. Quando eu via voar, o pássaro pesqueiro, eu via voar com a sardinha no bico, um pedaço de guará, eu ficava em maçarico. Eu via voar com a sardinha no bico, um pedaço de guará, eu ficava em maçarico. Tava na beira da praia, quando eu saía com prateleira. Quando eu via voar, Bye.
assim também. Fica só o olho dele. Aparece esse corpo todinho. Aparece só o olho dele. Mas tem motivo. Já tá gravando já. Alguém pode fazer o... Apresentação. E agora com vocês, Cléo Max, ao vivo, interpretando Beto Galeno. Beto Galeno. É alguma coisa de final Tim Maia aí, que é o sósia dele, entendeu? Na casa que tem homem, também tem o barulho. Na casa que moramos, tem muito barulho. Na casa que vai o mesmo, tem muito barulho. Mocotó de fogo, na casa que mora perto, a gente me despertou. Mocotó de fogo, na casa que mora perto, a gente me despertou. Acende pra fora, vou dar uma ajuda pra ele. Na casa que tem o medo, também tem o bambu. Na casa que mora o neto, tem muito barulho. Na casa que tem o medo, também tem o bambu. Na casa que mora o neto, tem muito barulho. Foca só depois. Na casa que mora o neto, a gente é perdido. Não, melhorou, tem que ficar bom, cara. Melhorou. Olha aí, pô. Fui lá em casa, direi, fui lá destripar pra dizer melhorou. Relaxa, pô. Filma ele ajeitando o pau. Filma eu aqui? Ei, olha eu aqui! Parece. Mamãe, oi. Vai, não, parece não. Senta lá do lado. Tá peidando não? Olha tá. Eu aqui! Ó, deixa eu ver. O tá peidando, viu? Tá filmando. Fica registrado isso. Tá filmando? Tá. É, rapaz. Isso é making off. Isso é making off. Ele peidou. Vai, agora canta a música. Agora canta. Agora canta. Vem lá de fora. Canta aqui. Transformado até a alma. Sem mercura de opinião. O nortista só queria fazer parte. Todo mundo aqui é trocador. Mas aí tem que parar de cantar que eu... Né, o Cléo? Na hora que tá filmando, ele é o... Corta! Vou cortar! Corta! Peito! Eu vou me aninhar. Em cima do Léo.
saco. Não, ele botou a cabeça aqui no meu peito. Bora, mestre, para. Eu pegou a lição aí do mestre. Desgraçado, rapaz. Mas quem foi que alou no jardim foi eu. É. Disse que de manhã ele... De madrugada. A minha... Porra, meu. Mas... Não acredito. Quem foi? Meu amigo Antônio Teixeira jamais faria esse tipo de atitude. Não, mas não foi ele que fez, foi o Anos. Foi meu cérebro. Mas quem foi que caiu na brasa? Não, bêbado, bêbado. Você me salvou, mas e quando... Olha os perto, né, sendo revocado. Ele me salvou, mas também cobrou o pagamento. Não tinha meu pintado e da cabeça dele. Isso e se foi educação lençol dele, ainda. Ele não levou lençol, né? Se brilhou com o lençol. Isso tudo foi educação do carinho. Mas quem foi olhar? Quem foi lá com o buca lá de buraco da combuca, não vai bom. Hein? Que foi? Isso aí são cesáreas. Primeiro ele te responde pra onde? Chegou lá, tá cheio de rato, ele abriu ele lá. Vai, rapaz! Até hoje eu voltou de 200 quilos, cara. Até hoje eu vou te falar. Quatro maior que o prato. Começa a rir. Por que tá rindo? Viu que nós vamos com churrasco? É. É. O olho maior que a barriga. É igual a pessoa que eu tava comendo e olhando. Ah, um churrasco lá no pátiozinho, né? Aí começou a chover forte. Aí todo mundo correu da chuva, aí abandonou o churrasco, o Nelson ficou lá olhando o churrasco. Mas só que você não tinha nem um pedaço pra mim, cara. Eu tava comendo... Tinha uma calabresa santa, tu lembra? Ficou só o fio. Eu tava comendo palhada, cara. Eu tava comendo churrasco. Você não ia deixar churrasco pra mim, você não tivesse falado, cara. Ele com a boca cheia de palhada. Vamos deixar um pouquinho preocupado aqui, né? Que nada. Eu comi o churrasco mesmo. Deus comeu o churrasco todo, né? Aí depois todo mundo satisfeito com o churrasco, ela via a minha tia veio com um talhozão de coalhado. Foi o primeiro. Olha o tamanho do olho. Ele deu umas três colheradas. Muito mais não. Aí depois do jardim que foi adubado. Eu aqui com febre, bicho. Eu tenho que ser final. Mas no dia seguinte. Chegou com febre naquela Kombi. Que é ele? Não era laranja? Disse que o teu tio disse: não, pode ficar à vontade. Aí ele disse: pronto, vou pegar a laranja. Pegar a laranja. Não podia trazer a laranja, tinha que chupar a laranja, mano. Podia consumir. Aí disse que a gente começou a chupar a laranja, já tinha misturado o leite. Nossa Maria. Aí, leite e churrasco. Com laranja. De laranja. Deus me livre. Eu fui conversando com o Jean. O Jean vai pra lá. Mas... Não, só... vai pra lá, rapaz. Vai pra lá. Mas você vai. Adubação. E deixa aqui na véspera que comeu uma jaca que dava uns 10 quilos assim. Derrubou uma jaca. Já não, comeu uma jaca. Já comeu uma jaca. Já consumiu ainda a siriguela. Não, comemos. Siriguela, conheci lá. Comemos livres. Jaca, manga, siriguela e a coalhada de churrasco. Jaca, manga, siriguela, churrasco, a coalhada, ainda teve repeteco. É que o cara só tem a orelha pequena, né? Nem posso dizer que o passarinho não é nada. Pior que ele não aguenta, é o olho que é grande. Mas agora não, eu sou rapaz... Virou civilizado. Depois que ele atravessou a ponte... Ponte? Não se vai!